2021, temporada cheia de novidades na Stock Car. Uma delas é o grid lotado com 32 pilotos. E olha, teve gente que mudou de equipe, grandes nomes chegando na competição. Vamos ficar por dentro de tudo isso que está acontecendo? Me acompanhe. Estou muito curioso para ver como é que vai ser. Todo mundo trabalhou muito aqui na pré-temporada, né? A gente basicamente construiu dois carros do zero, então os meninos trabalharam muito. Ainda tem muito tempo de trabalho aí, mas eu acho que deu até sorte dessa corrida, a primeira corrida atrasar um pouquinho pra gente realmente deixar tudo redondo do jeito que a gente queria, mas carro de corrida nunca tem um limite, né? Você sempre vai achando, sempre vai melhorando, sempre vai achando algum detalhe. Mas é um começo bom, todo mundo tem que começar a aprender a trabalhar junto. E demora um pouco entrar no ritmo, todo mundo fica bem sincronizado, mas estou animado, tá? Eu achei um grupo muito bom de pessoas, muitos vieram comigo do ano passado para cá, então estou muito contente e não vejo a hora de dar largada. O ano passado a gente teve um ano muito ruim, meu pior ano na Stock Car, sequer subi ao pódio, então realmente foi um ano que deixou muito a desejar. E eu precisava fazer alguma mudança, eu precisava me mexer de alguma maneira, porque se eu quero ganhar, aquele caminho realmente não estava dando certo. E aí veio a ideia de montar essa estrutura comandada pelo Polenta, com todo o apoio da Shell, com o Galide de companheiro de equipes, para juntos a gente formar um time super capaz para poder brigar pelas primeiras posições. Realmente está sendo muito emocionante. Tá ao lado desses pilotos, incrível pensar que eu vou correr contra eles, né, esse final de semana. A expectativa tá de incógnita mesmo, eu nunca tive nenhum contato com o carro, nunca corri numa categoria com um nível tão alto, então não sei realmente o que esperar. Acho que as primeiras etapas, sem dúvida, vão ser de aprendizado, ninguém chega aqui na Stock Car já fazendo milagre. Então a expectativa é aprender. Bom, então agora a RKL Competições, na realidade, subiu com você também, né? Então uma equipe que tem experiência na Light. E como é que está sendo essa adaptação, né, desde o ano passado para poder ser competitivo na categoria principal? Então, não é um sonho individual, né? É um sonho coletivo. Todo mundo aqui almejava estar na Stock e a gente trabalhou o máximo possível para estruturar a equipe para a nova categoria. A gente tem uma nova sede, a gente tem novos funcionários muito competentes. Todo mundo está numa sinergia imensa. A gente é uma família aqui dentro. E tá todo mundo estudando, tá todo mundo dando o máximo pra gente se adaptar o mais rápido possível, que é importante, né? Porque equipe nova, piloto novo, a gente tem muito aprendizado pela frente, a gente tem que levar com certa humildade esse primeiro passo pra gente acertar os carros, e depois a gente vai mostrando o nosso trabalho na pista. É isso aí, essa é a atitude do nosso rookie da Stock Car esse ano. Já mostramos então para vocês aí quem tá de casa nova, quem tá de categoria nova. Espero que vocês tenham gostado. E agora, velocidade nas pistas, né? Com certeza. Obrigadão. Obrigado. Valeu, gente.